com você agora, Adriano Matos. Era assim, em nosso horizonte o sol nunca escureceu, mas de repente aquele sonho tão bonito se perdeu. Eu acordei assustado, sem saber o que aconteceu. Foi um sonho tão bonito e de repente acabou. Eu só sei que eu acordei sem seu amor. Saiu da minha vida sem deixar nenhum vestígio, e agora te esquecer eu não consigo. Aí galera, eu tô recebendo meu parceiro aqui, o Leonito, aqui na minha casa. Alô, meu povo, vai começar de novo! Galera, hoje o assunto do canal exige muito, mas muito mesmo, da sua atenção. Por quê? É sempre uma responsabilidade muito grande quando eu venho aqui falar do maior trio das Américas. Vamos falar aqui sobre trio Parada Dura, em especial aqui o nosso querido Creone. Eu saio pra rua e até minha alma chora em silêncio ao sentir minha dor. Vamos continuar. E uma das questões que vou abordar aqui no tema hoje é trio Parada Dura sem o Creone. Como é que ficaria, né? Será que funcionaria o trio Parada Dura se de repente o Creone falasse assim: não, não quero mais cantar? Se de repente o Creone fizesse como o nosso querido Geno, da dupla Gino e Geno, Geno da formação original, se o Creone fizesse como o Geno fez: não, não quero mais cantar e pronto, não vou mais cantar e acabou. Será que funcionaria? Galera, deixa eu explicar um negócio para vocês aqui. Eu acho que já até falei sobre isso aqui no canal. As músicas do trio Parada Dura, elas foram criadas num formato especial para o trio Parada Dura, que quando a gente ouve qualquer música do trio Parada Dura, sem querer, inconscientemente, os nossos ouvidos começam a querer buscar aquela segunda voz do Creone que muita gente por aí pensa que sabe fazer. Tem sentido, sou barco perdido. Uma pessoa falou assim uma vez pra mim: Fábio, tem um cara ali que faz a segunda voz do Creone idêntica. Gente, eu vou falar um negócio pra você. Já vi muita gente cantar parecido com muita gente, mas eu, Fábio Gomes, nunca encontrei um segunda voz, nem no meio dos famosos, nem no meio dos anônimos. Eu nunca encontrei um segunda voz que pelo menos chegasse perto da segunda voz do Creone. Já não tem sentido. Deixa eu explicar para vocês por quê. Veja bem, galera, a segunda voz do Creone não envolve, não é só a questão daquela presença ali, maciça ali da segunda voz, com a segunda voz bem presente, que inclusive é uma das poucas segundas vozes que eu gosto de ouvir em volume alto. A segunda voz do Creone, para colocar no volume alto que for, que eu vou achar bonita sempre, né? Mas a questão também envolve, galera, se você observar, a segunda voz do Creone, eu comparo ela com tocar contrabaixo. Porque quando você toca um teclado, por exemplo, você põe a nota ali, pá, pá, você firma ali a nota, né? Tá, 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 tá. O violão, mesmo jeito, você fica tocando aqui, ó, o violão com a nota. Tá, aí você muda de nota e tal. O contrabaixo, ele é aqui, ó. Né? Aquele negócio ali que não para. Eu comparo a segunda voz do Creone como um contrabaixo. Porque aquela segunda voz que ela fica, ela não fica quieta, não é aquela segunda voz que vai ali, né, fica ali junto com a primeira de um tempão. Não. Ela fica sempre trabalhando. Passando com ela. Ela não para, né? Alguns pedacinhos que ela dá uma paradinha, mas logo você vê a segunda voz do Creone fazendo coisas, né, fazendo arranjos ali que, né, é um mito, digamos assim, né? Não tem palavra para expressar aqui o que é a segunda voz do Creone. E deixa eu falar um negócio para você aqui, respondendo aqui uma das questões aqui do tema do vídeo. O trio Parada Dura sem o Creone, mas seria muito, mas muito, mas muito complicado. É igual também a questão da primeira voz. Quando o nosso querido e saudoso Parrito vier nos deixar,
o que apareceu de gente aí, nossa, Fábio, fala aí no canal, tem um cara ali que canta muito parecido com o Pai Rito, canta demais, é o formato do trabalhador quando eu ia ver, meu irmão. Porque o povo pensa que cantar agudo, cantar alto e não sei o que, é suficiente para cantar tripa da dúvida. Não é. Né? Quando eu falei aqui no canal que o Leonido era, dos que eu já tinha ouvido, era o único que tinha gabarito para entrar no tripa da dura, é porque, gente, a questão de cantar música do tripa da dura não é só cantar agudo, que tem música que canta com tom agudo e canta, atinge a nota certinho, fica afinada, mas tem uma musicalidade ali. Que todos os integrantes do Tripa da Dura tinham impregnado na alma aquilo. Uma coisa que não é questão de cantar afinado. Cantar afinado para entrar no Tripa da Dura seria um princípio básico do básico, que a marca registrada é a afinação do Tripa da Dura. E a questão do Leonito é que ele tem aquela musicalidade, né, que todos os integrantes do Tripa da Dura tiveram. Né? Tem muitos aí, tem um ali que canta igualzinho o Barreirito, chego lá quando vou ouvir, meu Deus. É da mesma forma a questão do Creone. Com todo respeito, mas um dia que eu encontrar um camarada que faz a segunda voz do Creone, eu vou fazer uma matéria especial só sobre ele. Né? Porque não tem, eu nunca vi. Tá? E outra coisa, deixa eu falar pra você aqui, respondendo já aqui uma questão aqui do canal. O trio Parada Dura, sem o Creone, por que seria tão difícil? Porque, veja bem, qualquer cantor solo, quando canta uma música da dupla Zezé de Camargo e Luciano, qualquer cantor solo que canta uma música da dupla Zezé de Camargo e Luciano, gente, é lógico que Zezé de Camargo e Luciano é uma dupla fantástica, mas você ouve um cantor solo cantar uma música do Zezé de Camargo e Luciano, você fala, poxa, fica bom. Tanto é que o Eduardo Costa, quando começou a carreira, ele começou, claro, solo e cantando música de dupla, como Zezé de Camargo e Luciano, Leandro e Leonardo. Por quê? Porque fica bacana também essas músicas de Leandro e Leonardo, Zezé de Camargo e Luciano, na voz de cantor solo. Leo Magalhães também é um cantor solo que estourou fazendo sucesso cantando na Praia do Zezé, né, que é dupla, Zezé de Camargo e Luciano é uma dupla. Mas por que um cantor solo fez sucesso com o timbre, mais ou menos ali no timbre do Zezé, cantando música de dupla, como por exemplo do Zezé de Camargo e Luciano? Porque são músicas do Zezé de Camargo e Luciano, Leonardo, João Paulo Daniel, são um tipo de música que quando o cantor solo canta, fica legal. Agora, gente, é complicado um cantor solo cantar música de trio Parada Dura. Ele pode cantar perfeito, mas é porque as músicas do trio Parada Dura, elas não pedem, elas exigem uma segunda voz, e não é qualquer segunda voz, tem que ser a segunda voz. Igual Creone, esquece, mas pelo menos uma segunda voz top, né? E não é qualquer segunda voz que vai preencher aquela lacuna das músicas do trio Parada Dura. E como já falei, né, tem vários e vários cantores aí solo que cantam música do Zezé, do João Paulo Daniel, até de Christian Ralph, e fica legal. Mas eu não consigo achar legal alguém cantando música do trio Parada Dura. Por mais que o cara sem a segunda voz. Por mais que o cara canta bem, mas é complicado, gente. Porque os nossos ouvidos já acostumaram com uma segunda voz que é fora do comum, que é a segunda voz do Creone. Então, sem querer, a gente vai querer, vai buscar, o nosso inconsciente vai buscar aquela segunda voz. Eu saio pra rua e até minha alma chora em silêncio ao sentir minha dor. E agora chegou o ponto principal do vídeo, onde vai ficar explicado de uma vez por todas tudo aquilo que eu falei aqui durante o vídeo. Eu vou aqui colocar o Leonito, né, que é integrante do Trio Parada Dura atualmente, voltou ao Trio Parada Dura, meu amigo Leonito. Eu vou colocar ele aqui, o Leonito e o Xonadão. O Leonito cantando sem a segunda voz do Creone. Estamos chegando agora, não podemos demorar. Amigos, pedimos licença pra vocês, vamos cantar. Tá? Agora que o Leonito é um mito, é uma lenda. O cara canta pra caramba. Já tive com ele, já até me atrevi a fazer uma segunda voz pra ele, né? O cara, pra mim, não tem outro a nível do Leonito para cantar música de trio Parada Dura. Não tem, não existe.
Só pra você ter uma noção o quanto seria complicado o trio Prada Dura sem o Creone, né? Mesmo colocando outra segunda voz, gente, mas a gente... É claro, todos os integrantes do trio Prada Dura que vieram a nos deixar, todas as primeiras vozes aí que vieram a nos deixar, tanto Barrenito, Parrenito, é claro, são insubstituíveis. Ficaram, né, pra sempre na história. Mas, gente, o trio Prada Dura sem o Creone também, a falta não seria menor, não. Mesmo se tratando de uma segunda voz. Aí você ia ver, entendeu? Tanto que o trem seria difícil. Porque, como já falei, não é a segunda voz que você está ali e encontra em qualquer boteco, não. Tá? Assim como também a primeira voz do Leonito não é uma primeira voz que você vai sair por aí encontrando em qualquer boteco. Vou finalizar aqui, só para você entender o que significa o Creone. O Creone é tão respeitado, que até aqueles orelha seca, que tem mania de falar que segunda voz não faz nada, que segunda voz não serve para nada, até esses orelha seca que falam asneira sobre segunda voz, que geralmente não entendem nada de segunda voz, até esses respeitam o Creone. Tá? O Creone é o único segundeiro que ele é tão respeitado quanto o primeiro. Né? Apesar que muitos outros aí são respeitados, mas tem uns orelha seca aí que gosta de encher o saco. Gente que não sabe nada de música, né? Critica a segunda voz, a segunda voz não faz falta, a segunda voz, o cara que não deu certo como cantor virou segunda voz, a ideia de muitos por aí é essa. Mas até esses haters de segunda voz respeita o Creone. Então, para finalizar aqui, gente. Vamos valorizar o velho. Vamos valorizar. Porque, sinceramente, o Creone ele tem que entrar para a história como o patrimônio nacional da música sertaneja, da verdadeira música sertaneja. Beijo seu.